E aí, pessoal, boa tarde, gente. Como é que vocês estão? Aqui tá tudo na paz, graças a Deus, viu? Tô aqui com a minha esposa aqui, ó. Oi, gente, tudo bem? Eu tava zoando com ela. Ninguém é fácil, né? É só filmar, né? E eu tava falando. Olha assim, gente, é brincadeira, viu? É o trabalho, né? Então, gente, é o seguinte. O vídeo de hoje, né? Eu tenho a vaca lá embaixo, no cercadinho lá embaixo, que eu já mostrei pra vocês. Quem já assistiu já sabe, né? Onde é. E quem assistiu, vai lá e assiste, viu, gente? Aí, eu... Lá o pasto lá tá pouco, né? Aí tem aqui uns pedaços aqui na roça que a gente trabalha, a roça de fumo. Aí o pasto tá bom, viu? Bastante mato nativo. Tem capim, tem mato mesmo. Aí eu vou passar elas de lá pra cá, né? Só que antes de eu passar ela pra cá, eu vou ajeitar uma porteira que tem ali e eu fiz uma gambiarrinha de seca aqui, só uma divisãozinha pra eles não passar pra cá, né? Passei só doce de arame só ontem e vou botar um pau ali, um pau pra fechar, fazer uma porteirazinha também. Tá aí passando, né? Pra ajeitar eles lá. E vou dar uma vistoria na cerca lá no outro lado de lá de baixo pra ver se tá tudo ok, né? Aí eu vou pra lá agora e vocês vão mais ver, viu? Vou deixar pra vocês já. Vamos lá? Vamos. Tá aqui já a ferramenta. Graças a Deus, gente, a tarde aqui hoje tá uma maravilha, viu? Quem não chover, ó. O tempo tá bem nublado pra baixo aqui, ó. Lá de Maceió. Aí, pessoal, aqui, ó, cavei um buraco aqui, ó, afastado, né, da cerca. Que aqui é o lugar de eu botar a bezerra, né, apartar ela tarde. Aqui eu vou deixar pra ela dormir aqui, né? Fazer uma limpeza, né? Mato aqui, do outro lado, pra ela ficar por aqui. Já tá limpinho o lugar da bezerrinha, né? Tá no limpinho, gente? Porque aí a bichinha fica, né? É. Fica muito mato perto, não pode respirar com certo, né? É. Será que fica aqui? Pega essa aqui, gente, ó. Só pra dividir aqui, né? Só do capim ali. Eu passei esses dois de arame aqui só pra dividir, né? Fazer uma porteirazinha aqui, ó, pra quando for passar com a bezerra à tarde, aí tá passando por baixo do arame, né? Eu vou fazer esse pau aqui. É só um improviso que sai por enquanto só, né? É, só enquanto não começa o inverno. Depois que começar o inverno eu dispus lá pra baixo de novo. É.
Tá feita a porteira, gente. Olha aí, ó. Porteira, gente. Só improviso, viu? Então, bora, a gente não tá passando o arame direto, né? Tá baixando. Agora vamos pra outra ali embaixo. Né? Que as coisas aqui? Facão. Vai levar. Pega a facão. E eu passando por debaixo. Vem de água. Ser mais rápido. Vamos lá. Como vocês estão vendo, gente, tem muito pasto, tá vendo? Muito mato, mas o mato nativo, né? Brido, ó. Tem a malva também, ó. Só que eles comem tudo, né? É, aí eles vão aproveitando, né? E graças a Deus, olha como é que tá o tempo lá pra baixo, ó. Tá tudo escuro, gente. Ali pro lado de Maceió, a região de Atalaia. O trovão tá cortando pra banda lá, viu? E aqui pra nós tá calor, tá quente. Aqui, gente, aqui a gente vai repassando a cerca, viu? Tem um grupo que tem voado. Aí a gente vai rebatendo ele. Ó, pessoal, interessante essa rama aqui, ó. Isso é uma rama, viu? Parece um tipo uma lagartixa. Isso aqui, ó. Ele vai subindo na estaca. E ele tem umas garras igualmente aquele catenga, né? Catenga ou uma lagartixa, né? É, a lagartixa. Ou então aquele calango, né? Aqui, ó, ele vai subindo na estaca e vai pregando as garras dele, ó. Olha o formato dele aqui, ó. Coloca lá pra na estaca. Ele é formato do bicho, ó. Ó, gente, como é que ele fica, ó. Escruta mesmo. Ele vai pegar as garras dele aqui na estaca e vai subindo, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Ó. Já está, filho. Ó, gente, como é, ó. Ele vai pregando, vai grudando as garras dele aqui, ó. Ó, ó. Ó. Interessante. A natureza de Deus, como é maravilhosa, né? Ó, gente. Ele vai pregando as garras dele, ó. E vai subindo, tá vendo? Ó. Ó aí, ó. Bem agarradinha, tá vendo? Aqui, ó. Não solto, não caiu. Interessante as coisas, né? E essa rama aqui não é fácil toda a gente acabar com ela não, aqui na roça não, viu? Tem bastante dela aqui, ó. Ela brota sempre. Aí tem essa aqui também, pessoal. Uma porteira aqui, ó. Que dá cara pro terreno aqui. Aí tem essa porteira aqui, mas o arame tá quebrado aqui, ó. Eu não tinha visto. Eu vou. Daqui a pouco vou pegar um pedaço de carro e emendar ela aqui. Salvar ela aqui também. Aqui, ó. Só pode passar alguma pessoa, né? E deixar aberto, né? E à noite pode ser que os bichos saem e acaba não vendo. Aí eu deixo a parte de área por último. Vou lá embaixo. Vou colocar a seca ali embaixo logo. Trazer o gato pra cá e eu retiro lá pro derradeiro. Sempre a vistoria com ela, nunca mais eu fiz vistoria aqui. Aí tô finalizando agora, mas muita coisa pra ajeitar, viu? O pessoal vai passando, vai passando os arames, arrancando os grampos. Quando a estaca vai ficando velho e vai soltando o grampo, né? Essa gente não tá sempre fazendo a vistoria. Aí fica tudo uma vez só, né? Fica difícil de arrancar tudo lá, fica muita coisa, viu? Pronto, já estão levando elas para o outro lado. Vai,
Tira. A roça já tá sabendo. Olha o tanto de cala já, ó. Só no inverno agora com fé em Deus, né? Vou levar aqui agora pro inverno, porque quando chegar o tempo da roça, né? Porque tudinho é roça, a parte aqui de cima aqui, eu deixo aqui agora. Aí, chegar o tempo da roça, a gente tem que tirar e voltar pra aqui de volta, né? Ali tem uma parte ali ainda que eu tô começando uma cerca lá. Aí lá também tá reservado também. Então logo vou terminar aquela cerca lá e quando aqui afracar eu boto pra lá também. Um pedacinho que tem ali, ó, do outro lado. Aí vamos subir. Pronto, gente. Aí, ó, graças a Deus já tá aqui, ó, perto de casa agora, né? Já fica melhor até pra mim tirar o leite de manhãzinha. Aí esse é mais um vídeo, gente. A gente apresentando pra vocês aí, né? Tendo a cerca aqui, dando uma ligadinha e buscar eles pra cá, né? Aí fica tudo com Deus, viu? Até o próximo vídeo, gente, se Deus quiser. Tchau, gente. Tchau, pessoal.